E aí, galera, salve, salve, Thiago Levi com mais um vídeo aí pra vocês, mais um vídeo aí de Mirfor, beleza, galera? Galera, é o seguinte, a missão aqui é a do túmulo, cara. Vamos clicar aqui. Registro de família bastante extenso. Deixa eu passar aqui pra ir rápido, galera. Ó, registro de família bastante extenso. Encontrar a sepultura sem nome. Galera, tá com muita dificuldade nisso daqui. Vamos lá? Aceitar o pedido. Eu vou dar uma acelerada aí, galera, beleza? Pra nós chegar lá logo. Então vai ter bastante parte que eu vou acelerar. Vamos pra lá. Beleza, galera? Chegando aqui, galera, quem encontrou foi a minha mulher, porque ela já passou aqui e eu não consegui achar o túmulo de jeito nenhum. Andei tudo aqui em cima, pra todo canto, e não achei. Chegando aqui, eu já vou mostrar pra vocês aqui no mapa e nós vamos lá pra achar o túmulo. Ele fica aqui, ó, galera, ó. Por aqui, ó, certo? Então vamos pra lá. Galera, deu trabalho pra mim achar. A minha mulher, como ela já passou por aqui, que ela já tá no level 45... Então ela achou rápido pra mim. E aí eu decidi vir gravar o vídeo pra tá mostrando pra vocês também. Acelerar aqui. Vamos que vamos. Chegamos aqui. Galera, só dá uma olhadinha pra cima. Vamos olhando devagarzinho. Vai estar o brilho aqui. Aqui, galera, ó. Beleza? Vamos ir lá. Dá um pulinho. E recolher. Recolher. Beleza, galera. Cumprida a missão. Olha do nosso lado direito. Cumprido, concluído. Falou, galera. Tomara que tenha ajudado vocês aí. Vou mostrar o mapa aqui, ó. Certo? Aí, ó. O lugar. E tamo junto. E até o próximo vídeo. Tchau, abraço.